Olá, seja bem-vindo ao canal No Fluxo da Oração. Quero que este canal te faça bem, são orações e reflexões, para que seu dia seja maravilhoso. Para que você se sinta bem ouvindo antes de dormir ou a qualquer hora do dia. Deixe seu like e se inscreva no canal, para que esta mensagem chegue a mais pessoas. Gratidão. Hoje vamos fazer a oração a São Cipriano. Essa oração é muito poderosa, faça com bastante fé. Não perca o próximo vídeo, vou trazer mais orações e falar um pouco da sua história. Oração poderosa de São Cipriano para ganhar dinheiro rapidamente. Salve São Cipriano, fazei que muito dinheiro, riqueza e fortuna fiquem para sempre comigo. São Cipriano, traga muito dinheiro, riqueza e fortuna para mim. Assim São Cipriano has de trazer muito dinheiro, riqueza e fortuna para mim. Assim como o sol aparece, a chuva cai, faça São Cipriano o dinheiro, a riqueza e a fortuna serem dominados por mim, assim seja. Preso debaixo do meu pé esquerdo. Com dois olhos vejo o dinheiro, a riqueza, a fortuna. Com três eu prendo o dinheiro, a riqueza e a fortuna. Com meu anjo da guarda peço que muito dinheiro, riqueza e fortuna venham até mim. Como uma cobra rastejante, que o dinheiro, a riqueza e a fortuna só se sinta bem perto de mim, que não consiga ficar com quem não merece, que não fique com nenhuma outra pessoa, que não seja eu, que atenda todas as minhas vontades, comprando o que eu quiser, gastando como eu queira, que nunca me faça sofrer por ficar sem o dinheiro, que quando eu durma e acorde sempre o dinheiro, a riqueza e a fortuna estejam dentro da minha casa, da minha bolsa, do meu bolso, da minha empresa, onde eu estiver. Que o dinheiro, a riqueza e a fortuna não consigam estar longe de mim, que seus valores sejam sempre altos, muito altos, voltados só para mim, que o dinheiro, a riqueza e a fortuna São Cipriano, sejam muito valiosos para mim. Que assim seja. Pelo poder de São Cipriano, assim seja. Que muito dinheiro, riqueza e fortuna em penca, venham atrás de mim, para que possamos ter conforto, fama, poder, saúde, ajudar os mais necessitados, ter um bom convívio e assim sermos felizes. Peço a São Cipriano que o dinheiro, a riqueza e a fortuna me procurem ainda hoje, peço isto ao poder das três almas pretas que vigiam São Cipriano, assim seja. Que o dinheiro, a riqueza e a fortuna venham logo de uma vez para minha casa, minha vida, minha empresa e meus negócios. Que os inimigos não nos vejam, não nos enxerguem, assim seja, assim será, assim está feito. Ó São Cipriano e as três almas pretas que vigiam São Cipriano, atendam ao meu pedido. Peça a São Cipriano para ter sorte em jogos de loteria, e aumentar as chances de ganhar e para obter o dinheiro que precisa, abrindo caminhos, para suprir suas necessidades financeiras. Oportunidades de ganhar dinheiro, combater a falta de dinheiro, a pobreza e prosperar com os negócios, conquistar fortuna, atrair rápido muito dinheiro e riqueza. Glória para sempre a você, São Cipriano. Eu venho para louvar o seu nome e a sua presença, com um ato de fé nesta oração, adorando e recomendando-me nas suas mãos gloriosas. São Cipriano, eu venho a você para pedir uma vida próspera, para que o dinheiro, a riqueza e a fortuna possam permanecer comigo. Santo dos feiticeiros, imploro-lhe, que me ajude a encontrar paz e equilíbrio, que me facilite a obtenção urgente de dinheiro. Sabendo que não é possível ficar rico de um dia para outro, peço que o dinheiro e a estabilidade se aproximem cada vez mais e fiquem comigo. Abra com urgência os meus caminhos financeiros e dai-me prosperidade. Hoje,
santo da magia e do amor, peço-lhe que tenha piedade da minha situação. Dai-me esperança e misericórdia para que eu possa seguir em frente. Ponha fé, riqueza e dinheiro sempre na ponta dos meus dedos. Só na tua grandeza e poder eu confio. Obrigado por ouvir o meu pedido. Façam e verão o resultado em 3 dias. Muito obrigada a você que ficou até o final. Compartilhe, deixe seu like, comente e se inscreva no canal, para que esse canal possa crescer e abençoar muitas vidas através das poderosas orações, e também ative o sininho, para receber novas atualizações. Amém.